Castramove é um serviço da Prefeitura de Juiz de Fora que oferece a castração gratuita para cachorros e gatos, diminuindo assim a população de animais de rua. Através deste ônibus, que é todo equipado com material cirúrgico e hospitalar, o Castramove consegue alcançar todos os bairros da cidade, atingindo assim o maior número de animais. O Castramove realiza serviços em gatos, cachorros e cadelas, como a Kira, que está aqui com o papai dela, o William, né? William, eu queria que você contasse para mim, por que que você trouxe a Kira para cá? Ah, decidi trazer porque para evitar várias doenças, né, com castração. E ficou mais fácil, porque no bairro mesmo, a gente traz pertinho de casa e já leva no mesmo dia para casa. Facilitou para você, então? Muito. Em média, são 20 animais, quando são cães. Quando são felinos, é em média 30. Lá fora é feito um pré-anestésico, uma sedação. Aí entra aqui para a sala de preparação onde vocês estão, né? Canula veia, induz anestesia, vê se está tudo ok, realiza o procedimento. A gente tem N fatores para castrar um animal. O principal, que é o objetivo assim, desse projeto, é diminuir o número de cães errantes, né? De animais abandonados e tudo. Agora, para a saúde deles, a gente tem aí diminuição de tumores venéreos, nas fêmeas a piometra, que é a infecção no útero, tumores mamários também, aí nos machos já tumor de próstata, diminui a agressividade nas fêmeas também. Antes que a Castramove surgir, as pessoas que entravam em contato com a gente eram encaminhadas para as clínicas, né, que são parceiros nossos. E hoje, de vez de serem encaminhados para as clínicas, a gente entra em contato com as pessoas e trazem os seus animaizinhos até o Castramove, que são feitas as castrações aqui no local. Se você deseja castrar o seu animalzinho, é só ligar para o Disque Castração. Os funcionários agendarão um dia e passarão todas as informações sobre o procedimento.